por esse dia. Eu posso te dizer que o maior sonho que eu tô realizando aqui hoje não é estar casando, simplesmente. Toda a minha vida, meu pai sempre me deu uma educação de constituir uma família, de ter a minha família segundo os princípios bíblicos, segundo a vontade de Deus, que foi a primeira instituição criada por ele. Mas o maior sonho realizado aqui hoje, com certeza, sem dúvida, é você. Você é muito mais do que um dia eu sonhei. Você é muito mais do que um dia eu pedi a Deus. Eu lembro que eu fiz uma carta para Deus há uns anos, falando: Senhor, eu quero que quando eu casar seja um homem temente, fiel. Mas Deus transbordou na minha vida. Deus me deu um exemplo, um orgulho, um exemplo de caráter, dignidade, um exemplo não só como companheiro, mas um exemplo na profissão. E um dia eu quero ser uma médica tão boa, tão excelente quanto você é, não só no sentido de ter informação, de ser inteligente, mas no amor que você dá às pessoas, que isso é visível para todos. E eu quero dizer que eu te amo, que eu estou muito feliz por estar realizando o meu maior sonho, que não é a medicina, que não é somente o casamento, mas que é você, comigo para sempre. Te amo. Há um ano, eu venho pedindo a Deus uma palavra para esse momento. Em oração, eu vinha pedindo uma palavra para Deus. E Deus não me dava essa palavra. Eu orava, eu lia a Bíblia. E Deus, uma hora eu achava que era uma coisa, outra hora eu achava que era outra coisa. E Deus não me falava. Tudo que eu queria falar para você era pensamentos meus. Aí uma semana atrás eu tava lendo Mateus. E aí lá pelo capítulo 12, tem um momento que Deus fala assim: mas se você estiver diante de uma situação que você não sabe o que dizer, fica calmo, porque não é você que vai dizer, sou eu que vou dizer. O que eu quero te falar hoje não é só apenas o que o Léo, que te ama, quer te falar hoje. O que o Léo vai te falar hoje é o que Deus quer te falar hoje também. E é engraçado porque você virava pra mim essa semana e você dizia: mãe, eu não sei o que falar, eu tô preocupada, eu não sei o que eu vou falar, amor. Eu não sei. Eu falei: calma, ele já me falou que você não vai saber também. Porque o que você vai falar vai ser o que ele também quer falar. E o que ele tem pra te falar hoje, o que eu tenho pra te falar hoje, é que quando você tava passando por ali, era como se Deus mostrasse nos meus olhos a cada passo que você dava, cada passo da nossa vida. E cada passo que você dava, ele dizia no meu ouvido: filho, fui eu que fiz. Filho, fui eu. Filho, tudo que tá acontecendo, fui eu. Você tentou tanto pelos teus pensamentos. Você quis a Mainá do seu jeito, a Mainá quis você do jeito dela. Mal você sabia, filho, que era tudo que eu preparei. Sabe, amor, esse ano foi um ano de muita batalha. Muitas, só você e eu sabemos. Mas hoje é a concretização do que a gente lutou o ano inteiro. É como se Deus em uma semana ele remisse o tempo todo da espera. E às vezes a ficha não cai, porque a gente não estava preparado para isso. Foi muito mais. O que Deus pediu para eu te dizer nessa noite é que ele me deu tudo, tudo que eu pedi ano passado. E quando você estava andando,
por essa passarela aqui. Ele virou pra mim e falou: sabe qual foi o teu maior presente? O teu maior presente tá chegando. O teu maior presente é lindo. O teu maior presente foi esculpido. O teu maior presente foi lapidado. O teu maior presente é um vaso que brilha. É um vaso que você tem que tomar conta, filho. É um vaso que você tem que ter responsabilidade, filho. Por quê, filho? Ela é uma das minhas preferidas. Eu virei para Deus em pensamento no meu coração e disse: Senhor, será que eu consigo? Aí ele virou para mim e falou: eu já te capacitei. Eu também já te esculpi. Você também teve que andar a pé e descer do caminho. Hoje eu quero firmar um compromisso com você. Que você é a mulher da minha vida. E que pra sempre eu vou fazer tudo, tudo, tudo que tiver no meu alcance pra te fazer a pessoa mais feliz do mundo. Eu te amo demais. E eu quero viver pra sempre te amando cada dia mais, crescendo junto com você por todos os dias da nossa vida. Eu te amo. Vocês são marido e mulher. E aquilo que Deus uniu, não separe o homem, ainda que esse século grite. Vocês dirão ao mundo: casamento é coisa boa, casamento é coisa de Deus. Amém? Aleluia. Dê um aplauso ao Senhor por isso, querido.